Páscoa tá chegando, né? Estamos na semana da Páscoa. E eu pensando o que eu poderia dar para meus filhos. Já são adultos e aí não vão querer ficar ganhando coelhinho, essas coisas, né? Aí eu lembrei desses baleiros, que na verdade eu fiz um vasinho, né? São dois vasinhos que eu uso nas minhas decorações. Tem vídeo aqui no canal, foi meu marido que deu essa ideia aqui. Pensei em usá-los como um baleirinho para deixar no quarto deles para que eles possam ter o ano inteiro. Vou colocar no cantinho do quarto deles. Eles podem colocar sempre um docinho, eu, né? Sempre fazer um agradinho com meus filhotes, colocar um docinho aqui. Então eu vou usar esses vasinhos como baleiro e vou enfeitar com esses super-heróis. Eu peguei a ideia na internet, já passei pro papel e já cortei no. Já terminei. Esse aqui, gente, eu passei os detalhes de canetinha retroprojetor. Aí eu vou colar assim, ó. Vou colocar o braço aqui e vou colar ele meio de ladinho, tá? Vou colocar assim, ó, encaixadinho. E ele meio de ladinho assim, ó. Esse aqui. E esse aqui, mesma coisa. Vou encaixar o bracinho aqui e vou colar assim meio de ladinho.